respira fundo. O que eu tô pra dizer? Talvez você não consiga entender, mas dei o melhor de mim. Nunca pensei que o fim seria assim tão perto, mas pra seguir sendo sincero, já esperei demais. Fazer. E sei, acabei te assustando. Todo dia um novo plano. E você só queria um tempo, um momento, um instante de prazer. Então me diz o que é amor pra você. Até agora não consigo entender. Se eu fui o que muitos procuram, então me diz o que é amor pra você. Com quantos corações você vai ter que brincar? Queria um